pendurado lá de lá, do lado de lá, e está trazendo o Michel para baixo. O Michel faz assim, resiste. Nessa hora, se o braço dele estiver aberto, você mantém essa mão fazendo força, essa aqui entra por dentro, vai no cotovelo e puxa o cotovelo dele para dentro, assim. E se você puxar para dentro, ele faz isso e ele perde a força aí. Tudo bem? Aí o Nogueira já se joga para cá, mete a perna direita, a esquerda aqui, a direita lá, e acaba derrubando ele para lá. Né? Isso. Ó, põe as duas mãos no chão assim. Fica na mesma posição, sai, Nogueira. Sai. Põe as duas mãos no chão. Aqui, ó, vocês têm que entender que tem que pegar o cotovelo dele e fazer isso. Não é pegar qualquer parte do braço. É o cotovelo, pegou no lugar certo, você faz isso, ele perde a função da força. E quando os braços estiverem juntos, aí você pega por trás dos dois e faz isso. Quando estiver aberto, pega pela frente. Deu para entender? Uhum. Mas tem que haver a pressão. Essa mão aqui não pode largar. Tem que estar fazendo pressão. Ele põe força aí, o que acontece de quebrar? Se você não fizer pressão e fizer isso, ele fica em pé do mesmo jeito. Tem que ter essa pressão, vocês perceberam? Volta, Nogueira. Então o Nogueira estava puxando, o Michel fez força assim, a mão direita do Nogueira, ele vai manter a pressão ali do lado que ele quer derrubar. Olha lá, vai. Aí. Aí acontece. A situação para você poder levar a chave. Alguém não entendeu isso? A pressão tem que estar o tempo inteiro. Experimente. Vai virando sem largar a manga, abaixa quem de joelha, continua virando, tira a cabeça com a mão, não, daquele jeito mesmo, ele pega a chave, entendeu? Faz de novo, Nogueira, por favor. Você vai, pega e abaixa em cima dele. Chegou? Tenho. Entendeu?